Orações infalíveis de Jesus por intercessão de Santa Irmã Faustina. A Jesus, tendido na cruz, suplico-vos, concedei a graça de sempre, em toda parte, em tudo, cumprir fielmente a Santíssima vontade do vosso Pai. E quando essa vontade de Deus me parecer penosa e difícil de cumprir, então suplico, Jesus, que de vossa chaga desça para mim força e vigor, e que a minha boca repita, seja sempre vossa vontade, Senhor. Jesus, cheio de compaixão, concedei-me a graça de me esquecer de mim mesmo e a fim de viver inteiramente as almas ajudando a obra da salvação, segundo a Santíssima vontade do Pai, do vosso Pai. Desejo transformar-me toda a vossa misericórdia, tornar-me vosso reflexo vivo. Ó meu Senhor, que a vossa misericórdia seja insondável de todos os atributos de Deus, o mais sublime, que derrame do meu coração e da minha alma sobre o meu próximo. Ajudai-me, Senhor, para que os meus olhos sejam misericordiosos, de modo que eu jamais suspeite nem julgue as pessoas pela aparência externa, mas perceba a beleza interior dos outros e possa ajudá-los. Ajudai-me, Senhor, para que os meus ouvidos sejam misericordiosos, de modo que eu esteja atento às necessidades dos meus irmãos e não me permita permanecer indiferente diante de suas dores e lágrimas. Ajudai-me, Senhor, para que a minha língua seja misericordiosa, de modo que eu nunca fale mal dos meus irmãos, que eu tenha para cada um deles uma palavra de conforto e de perdão. Afastai-me, Senhor, para que as minhas mãos sejam misericordiosas e transbordantes de boa vontade, nem se canse jamais de fazer o bem aos outros, enquanto aceite para mim as tarefas mais difíceis e penosas. Ajudai-me, Senhor, para que sejam misericordiosos também os meus pés, para que levem sem descanso ajuda aos meus irmãos, vencendo a fadiga e o cansaço. Ajudai-me, Senhor, para que meu coração seja misericordioso e se torne sensível a todos os sofrimentos do próximo. Ó meu Jesus, transformai-me em vós, porque vós tudo podeis. Ó Jesus, desejo viver o momento presente, viver como se este dia fosse o último dia da minha vida, aproveitar cuidadosamente cada momento para cada maior glória, fazer uso de cada circunstância de tal maneira que a alma possa tirar proveito, olhar para tudo de pronto, do ponto de vista de que nada suceda sem a vontade de Deus. Deus do insondável misericórdia, envolvei o mundo todo e derramai sobre nós pelo compassivo coração de Jesus. Amém.
Ó Deus de grande misericórdia, bondade infinita, eis que hoje a humanidade toda clama do abismo de sua miséria e vossa miséria, vossa compaixão, Deus, e clama com a potente voz de sua miséria. A bondade inconcebível que conheceis profundamente a nossa miséria e elevar até vós, por isso vos suplicamos, adiantai-vos ao nosso pedido com que possamos cumprir fielmente a vossa santa vontade durante toda a nossa vida, de que na hora da morte, que o poder de vossa misericórdia nos defenda dos ataques dos inimigos, de nossa salvação, para que aguardemos com confiança vossos filhos e a vossa vinda último dia que somente vós conheceis. Fruto da oração, é pela oração que a alma se arma toda espécie de combate em qualquer estado em que se encontre a alma. Reza, tem que rezar a alma por dela, porque de outra forma perderia a sua beleza. Deve rezar a alma que estando buscando esta pureza, porque de outra forma não a atingiria. Deve rezar a alma resta convertida, porque de outra forma cairia novamente. Deve rezar a alma pecadora tomada em pecados, para que possa levantar. E não existe uma só alma que não tenha a obrigação de rezar, porque toda a graça provém da oração. A alma deve ser fiel à oração, apesar dos tormentos da idez e das tentações, porque em grande parte, e principalmente de uma oração assim, depende às vezes a concretização da grande desígnio de Deus. E se não perseverarmos nessa oração, transtornamos o que Deus queria realizar através de nós ou em nós. Que toda a alma se lembre destas palavras e, estando em agonia, rezou mais novamente. Devemos rezar muitas vezes o Espírito Santo, pedindo a graça da prudência. A prudência compõe-se de ponderação, consideração, inteligência e propósito firme. Somente a decisão final pertence a nós. Diário 1666.